Oi, galera, tudo bem? Esse vídeo vai ser para falar sobre um livro que eu recebi de presente da Companhia das Letras. Eu estava com muita vontade de ler isso aqui já fazia um tempo, mas eu estava com uma dificuldade de achar isso aqui para comprar. Então, já que o canal tem parceria com a companhia, eu, né, pedi. E acho que vocês conhecem o Art Spiegelman, que ele é o escritor e o desenhista do Maus, que é o livro, o primeiro quadrinho que ganhou um Pulitzer. E aí, eu queria muito ler outras coisas dele, então eu pedi A Sombra das Torres Ausentes. Olha o tamanhão do livro, gente. Se a gente for comparar com um livro de tamanho normal, é isso aqui. Ele é gigantesco. Acho que dá para vocês verem que ele é preto fosco aqui no que seria o fundo, e a gente tem as torres gêmeas desenhadas brilhantes aqui, certo? Acho que vocês conseguem enxergar. E aqui a gente tem um quadrinhozinho que mostra as pessoas caindo, se jogando da torre. Olha que coisa assombrosa, tá? Bom, e sendo chutada. Pronto. Né? Uma referência ao mundo islâmico, acredito eu. Bom, controverso este livro, tá? Estava eu lá folheando nele. E o livro, gente, tem páginas super grossas, tá vendo? Parece é um papelão assim bem recheiudo. E a gente começa com capas de livros de jornais antigos que ele acabou pedindo, depois tanto que ele agradece aqui aos jornais que contribuíram com capas de anos anteriores, porque o Spiegelman é um escritor que ele fala sobre momentos históricos muito tensos. Mas ele trabalha com uma visão bastante crítica, ele não consegue contar a história e não opinar. Então, ele teve muita dificuldade de viver, ele morava em Nova York, né? Não sei se ainda mora, mas ele estava lá a quarteirões das torres quando elas sofreram um ataque e caíram no 11 de setembro. E ele viu aquilo acontecendo, ele ouviu, ele sentiu os cheiros, ele ouviu os gritos, as explosões. Ele teve que buscar a filha dele, que estava num colégio que ficava a 2, 3 quarteirões das torres. E ele vai contar pra gente dessa agonia dele. Então, ele faz primeiro toda uma prerrogativa, explicando pra gente o que é que ele fez, quando ele fez, como e quais foram as ideias. E ele conta que ele teve muita dificuldade para escrever. Ele passou anos escrevendo isso aqui, não só pelo processo de criação dele, que ele diz que ele é bastante lento, ele demorou meses para fazer 2 páginas, e ele conta que para fazer Maus, por exemplo, ele ficou mais de 10 anos escrevendo quadrinho, né? E aí ele falou: bom, não foi só por isso, foi porque na hora que eu quis publicar os meus quadrinhos, muitos jornais, logo em sequência do atentado, não quiseram mostrar. E depois que ele já conseguiu um outro jornal, que é europeu, para publicar os quadrinhos dele, que ele já estava fazendo uma sequência de 10 telas. Quando ele já estava já acabando a sequência das 10 telas, os jornais norte-americanos, 2, 3 anos depois, quiseram contar a história, mas agora criticamente, através de outra perspectiva. Ele falou: como assim? Agora mudou? Então agora a gente não é mais nacionalista? Agora já passou um tempo suficiente para a gente tratar do assunto? Sabe? A gente já saiu do luto? E ele começou a ficar um pouco. Ele se mostra bastante irritado com isso. Então, são quadrinhos de que têm posicionamento político. Quadrinhos que têm posicionamento em relação às religiões diferentes, ele é judeu, acredito que vocês saibam, né? Ele vai tratar do nacionalismo também, que é uma coisa que ele diz que foi o primeiro impacto que ele teve, a primeira descoberta que ele fez foi que ele era nacionalista e ele não sabia até então. Que ele estava nos Estados Unidos, ele se sentia só um cosmopolita que residia num pequeno local, mas na verdade ele viu que aquele pequeno local também fazia parte dele, que foi a hora em que ele viu as torres caindo e o bairro onde ele morava ser destruído e virar um campo de guerra. Foi a hora que ele percebeu que aquele bairro era extremamente importante para a vida dele. Então, os quadrinhos dele, gente, são feitos para serem lidos assim de pé, ó. E eu tive uma dificuldade muito grande para conseguir ler isso aqui, porque eu não sabia se eu lia, por exemplo, isso aqui tudo de uma vez só, se eu tinha que ir lendo assim. Nossa, eu demorei muito, eu fui muito lenta para me tocar. Então, todas as telas têm sempre essa parte que é a mais chamativa, tem sempre um quadro maior e outros menores, e as torres vão aparecendo sempre em algum lugar, tá? Então, são telas muito bacanas, ó. Muito bonitas e, assim, muito irônicas, muito, assim. Tanto que teve umas coisas que ele falou que eu falei, não pode ser piada interna, acho que é ignorância política minha mesmo.
ele fala de coisas muito legais. Então, por exemplo, quando ele está contando a história, ele acaba mostrando para gente que ele fala bastante do cheiro, da fumaça, como ficou o cheiro de corpos carbonizados, que o negócio foi bravo mesmo. E aí, enquanto ele está contando isso para gente, ele está fumando na sala. E aí ele faz uma ironia muito sensacional de que os cheiros ruins que a gente sente normalmente somos nós mesmos que os fabricamos. Então tá ele lá falando do cheiro ruim daquela época e ele fumando, e depois ele para e fala, pera, sabe? São cenas muito bacanas. Depois ele faz uma crítica violentíssima à divisão de partidos dos Estados Unidos, os democratas, os republicanos, e ele fala que a gente precisava de um terceiro partido, que ele vai chamar de os avestruzes, que são aqueles que têm vergonha da sua participação, que cavam buracos na terra e acabam se escondendo pela vergonha alheia que as pessoas estão fazendo e que nenhuma delas estão conseguindo resolver problema nenhum. Ele fala coisas absurdas. Ele fala sobre e os sem-tetos que moravam naqueles bairros, onde que eles vão ficar? E ele vai contar sobre uma mulher sem-teto que ele via sempre por lá. E ele vai mostrar muito a questão do preconceito religioso e não só com os islâmicos, mas também com os judeus, porque tem gente que vai acabar dizendo, não, porque isso aqui, a gente sempre consegue achar um culpado quando a gente não consegue ver que somos nós mesmos, né? Na perspectiva dele. E aí, olha, achei sensacional, gente. E ele vai contando também dele tendo que escrever e falar sobre uma coisa que o assustou e que fez muito mal para ele. Então é todo um conflito, assim, metalinguístico que também aparece em Maus. Eu achei legal de ter essa recorrência nos textos, sabe? É, são muito bonitos e depois que a gente tem as 10 telas, ele vai trazer pra gente outros suplementos de quadrinhos que foram publicados no começo do século XX. Então ele pega, vai contando meio que a história dos quadrinhos, como é que eles apareceram nos Estados Unidos nos jornais, quadrinhos em preto e branco, depois quadrinhos coloridos, e ele começa a contar dos quadrinhos pra gente. E ele vai tentando mostrar que os quadrinhos, quando foram feitos, eles, lá em 1900 e bolinha, eles seriam muito atuais para a questão da queda das Torres Gêmeas, assim. Então, você fica. Aquele momento que você fala que a gente não aprende com a própria história, né? De que, nossa, para que que serviria o historiador? É aquele cara que vai estudar tudo que aconteceu no passado para prevenir o futuro de fazer as mesmas cagadas. Parece que os historiadores, nós historiadores, estamos falhando. E ele vai trazendo quadrinhos que ele buscou, foi pesquisar, para contar. E ele fala das técnicas, ele fala das ironias, de como aquilo foi recebido, e como aquilo podia continuar sendo assim super atual e podia ser publicado de novo e fingir que agora que a gente escreveu. Então é muito, muito bonito. E ó, se vocês conseguirem ver a parte de trás do livro, são as pessoas caindo. Ai, gente. É aquela velha questão do humor, né? Na hora que a gente faz o humor, há limites, não há limites, certos assuntos não deveriam ser trabalhados com humor, né? Eu achei demais o quadrinho, tá? Assim, na minha perspectiva particular, eu gostei. Talvez não tenha concordado com tudo, mas eu gostei do posicionamento. Eu acho que a gente precisa fazer as pessoas pensarem ao publicar obras de arte. Ao publicar coisas no jornal, o importante é cutucar o outro, sabe? Tirar o outro do local cômodo dele, para que ele pare de ser só uma ameba que recebe informação, mas para que ele se posicione, do tipo, nossa, gostei do seu texto porque eu concordo com ele, ou gostei porque ele foi super bem escrito, mas só falou baboseira, ou tipo, nossa, que texto lixo, e saber criticar e saber julgar o porquê aquilo é ruim, e eu gostei dele ter um posicionamento que é para mexer com você e ver se você concorda ou não com ele, tá? Então, vale a pena, só que este livro é caro, muito caro. Eu fui ver no site da companhia depois que eu tinha pedido, ele custa R$ 130. Tudo bem que, pô, tem um super trabalho técnico aqui que, né, deve custar caro o material para lançar o livro, mas eu fiquei um pouco surpresa. Mas 13º está chegando, tá bom? Acho que vale a pena você guardar um dinheirinho. Ou a gente compra em conjunto, sabe? Quando a gente compra com vários amigos. Aí depois a gente faz aquele sorteio do palitinho para ver com quem que vai ficar. Mas a gente pode rachar o negócio, né? Todo mundo conseguir ler. Muito, muito legal.
E o 11 de setembro foi tipo semana passada, e eu li justamente no 11 de setembro, gente. Olha que absurdo, e eu não percebi. Eu percebi no dia seguinte, quando tinha alunos na sala de aula conversando sobre o 11 de setembro. Eu falei, pera, foi ontem que eu li o negócio? Eu falei, foi muito, sabe, Deus, forças da natureza, Tupã, as energias do cosmos, não sei, ou uma mera coincidência. Adorei, viu, gente? Muito bom o livro, recomendo. Beijo, tchau, tchau.